E tudo beleza? Quem tem aqui com vocês é a Heloísa e hoje nesse vídeo eu vou ensinar vocês como fazer um barco. Um barco super fácil, super simples e muito bonito. Tudo bem, o primeiro item que nós vamos precisar é você estar no criativo, claro, né? Todo mundo já sabe disso. Vamos precisar de bloco de ferro, bloco de pedra, barril, cerca da cor da sua preferência, balão. Eu depois ensino em outro vídeo como fazer um balão. Nem precisa do balão, é só de enfeite mesmo. Pilar de bloco de quartzo e concreto da sua cor. Já que a minha cor favorita é rosa, eu vou fazer com concreto rosa. Precisamos, tipo de um oceano, desse tipo aqui de oceano. Você vai fazer uma ponte. Ah, gente, na verdade esse negócio aqui tem formato de coração, vocês não acham? Nossa, que legal! É muito raro mesmo. Eu botei aqui uns golfinhos também, se vocês quiserem botar embaixo, uns peixinhos. Aí agora, vocês vão pegar a pedra, que é o bloco de esboço, fazer uma pontezinha e botar um bloco de pedra e depois quebrar a ponte. E aí vai ficar bem assim o bloco de pedra. Aí, você pega o bloco que... Ai, gente, e também um dos blocos mais importantes que nós vamos precisar é o bloco de madeira, da cor que vocês quiserem. É da preferência de vocês o bloco de madeira. Eu vou pegar esse daqui de madeira de carvalho escuro. Por quê? Porque a madeira de carvalho escuro eu acho que ela é um pouco mais bonita, né? Não existe mais bonita, ela é bonita. Então, vamos rodear aqui nosso barco. O barco vai ser de um tamanho um pouquinho pequeno. Para quem quiser dar mais umas complementadas, umas puxadas no seu barco, faz ele um pouquinho grande, ok, gente? Faz o tamanho da sua preferência seu barco. Aí você quer o bloco de pedra e bota os outros blocos que vocês querem. Pronto, meu barco, ele já que é uma... Ah, meu efeito de visão noturna quebrou. Pera aí, viu, gente? Que eu vou botar aqui meu efeito de novo. Pronto, galera, já tomei aqui o efeito de visão noturna. Agora vamos continuar. Meu barco, ele vai ser meio retangular ou quadrado, né? Eu não sei, ou ele vai ser um pouco... Não sei. Acho que vai ser retangular mesmo. Já que eu quero fazer uma coisa pequena, uma coisa assim que não vai demorar muito pro vídeo não ficar muito longo, eu vou mostrar mesmo um simples barquinho pra você botar lá ou também você abandonar e você chamar seu amigo pra poder jogar Minecraft com você. Isso daqui, gente, como vocês podem ver, não é Minecraft, é Bcraft, mas tem todos os blocos do Minecraft. Eu vou deixar o nome aí na descrição pra vocês poderem instalar. Eu garanto que vocês vão adorar. Tem que pedir pra permitir umas coisas, tem que criar um mundo, um montão de coisa aí que é super fácil. Tudo bem. Agora vocês vão... Ah, não, o golfinho, pobrezinho. Ele vai se afogar se a gente não fizer isso. Desculpa, golfinho, mas é pra você não morrer. Tudo bem. Acho, gente, que é só aumentar mais um pouquinho pra esse ladinho aqui, que aí vai ficar bom o tamanho da nossa negócio, né? Nosso barquinho. É um barco simples mesmo, só pra vocês poderem ver como é que se constrói. E eu quero a meta hoje desse vídeo de 50 likes. Se esse vídeo bater a meta de 50 likes, eu posso fazer um vídeo jogando um jogo que vocês vão adorar. Pera aí, propaganda, viu, galera? Então, galera, já voltei aqui da propaganda, começou a chover, mas não importa o que a gente vai fazer, chover um pouquinho. Agora eu vou terminar aqui de fazer nosso barquinho. Ele tem que ser um barco bem bonito, galera. Ele vai ficar bem fofinho, tudo bem. Ele vai ter 2 andares para quem quiser, ok? Vai ser tipo um iate. Então, a gente agora vai dar um formato de triângulo aqui nessa parte, ok, gente? Eu ensino pra vocês. Primeiro vocês botam um bloquinho aqui, depois vocês botam o outro desse lado aqui, ó. Deixa eu mostrar, deixa eu abaixar aqui um pouquinho. Vou botar desse lado aqui, depois você botam aqui, quebra esses 2 esboços aqui que vocês fizeram. Bem bonitinho. Aí você segue botando mais bloco dessa redondeza aqui pra poder fazer a mesma sequência, ok, galera? Aí eu vou mostrar pra vocês bem direitinho como é que você faz isso. Eu não sei se eu tô fazendo certo, se eu tô fazendo errado, eu não faço a menor ideia. Tudo bem, galera, então agora vocês vão puxar um montão de bloco pra cá, estão vendo? Pra poder ficar um formatinho assim retangular. Agora vocês vão pegar aqui desse lado, juntar desse e depois vocês vão pegar aqui. Ó, gente, só é um formatinho um pouquinho mais fofinho para o seu barco poder ter um formato um pouco mais estiloso, né? É só um negocinho. Se vocês não quiserem fazer isso, não precisa. E nem precisa disso daqui que eu fiz. Foi só mesmo uma coisa aí que eu pensei na cabeça, mas tudo bem. Esqueçam isso daí. Esqueçam o que eu falei, gente. Tudo bem. Agora vamos tampar aqui esses negocinhos aqui.
E aqui na frente vai ser a parte onde a pessoa vai dirigir, né? Que precisa sempre ter um lugar onde a pessoa vai dirigir. Se acabar meu efeito de visão noturna, dá um like aqui no vídeo quando acabar, ok, galera? Se inscrevam no canal. E eu espero que vocês gostem desse vídeo e sirva de alguma coisa pra vocês. Pra um mundo aí, tipo um naufrágio, você vai no criativo primeiro nesse mundo, bota 4 packs de diamante dentro desse seu baú. É uma coisa assim um pouco emboladinha, mas tudo bem, galera. Vocês vão adorar. Pronto, agora é só tampar essa partezinha aqui que nós já vamos fazer a parede, que é muito importante também essa parte, que é a parede. Tudo bem, acho que já está com um tamanho um pouco engraçado, né? Ficou meio assim... Parece um, né? Não sei o que parece. Do lado assim, eu não sei o que parece. Parece tipo um apito, né, gente? Era só fazer a correntinha ali. Tudo bem. Agora, vamos fazer isso daqui. Já que isso aqui vai ser a parte onde a pessoa vai dirigir, vamos precisar de vidrinho. Aí a gente não vai precisar mais da madeira, então você já pode botar o vidro no lugar da madeira, então... Vamos lá aqui agora. Agora a gente vai botar um pouquinho de vidro aqui para o condutor poder ver a frente, né? O condutor sempre precisa de vidro para poder ver se tem alguma coisa na frente, algum animal que ele pode machucar, se ele não fazer isso direitinho. Aqui, acho que esse daqui já é o tamanho bom para a vidraça. Esse barco vai ficar um pouco molhado quando a gente terminar, porque eu sempre faço casa num bioma bem chuvoso, que é o bioma de oceano, por isso que tem oceano. Ah não, golfinho, sai daqui, senão você vai morrer. Tudo bem, deixa eu botar aqui mais um pouquinho. Será que eu botei? Ah, agora sim tá bloco o suficiente. É uma vidraça um pouquinho grande, gente, pro... Olha, gente, que céu mais escuro aqui hoje no Bcraft. Continuar botando aqui os bloquinhos. Espero que seja bem fácil pra vocês aqui esse vídeo. Se vocês não entenderem uma parte, voltam o vídeo, pega os itens, pausa o vídeo, depois pega os itens, você pausa o vídeo, você vê cada item e você pega os itens e depois despausa o vídeo. Agora sim eu falei certo. Pronto, agora nós vamos pegar o bloco de ferro. O bloco de ferro vai separar a parte do condutor da parte da pessoa que vai ficar lá, né? Agora é só fazer uma portinha mesmo, do tamanho que vocês quiserem, com 4 portas ou 3, né? Ou 2, do tanto que vocês quiserem. Ou 50 aí também não vai dar, mas tudo bem. Se vocês usem bastante imaginação nesse barco. E a decoração eu vou deixar com vocês, ok, galera? Eu só vou ensinar como fazer um sofá. Muito fácil, muito legal e muito divertido. Eu acho que é a mesma coisa, né? Aí eu vou liberar um conteúdo muito legal no meu canal se vocês derem muito like nesse vídeo, que eu quero muito que vocês se inscrevam no canal, porque meu canal já vai bater a meta de 50 inscritos. Vamos lá, agora aqui, botando esses blocos bem aqui. Bloquinhos bem aqui. Assim, tampando o telhadinho. Pronto, galera, eu já fiz aqui o telhado. Ficou um pouco esquisito, vocês não acham? Ficou muito esquisito isso daqui. Até que ficou bonitinha a parte do condutor. Agora eu vou fazer a parte das pessoas que vão andar ali. Primeiro eu tenho que fazer a vela, né, gente? A vela vai ficar bem aqui. A parte das pessoas que vão ficar vai ser rosa. Ah, não, acabou o efeito de visão noturna. Ai, lembram que eu disse que era pra dar um like quando acabasse. Então, deixem seu like. Tudo bem, agora vamos botar aqui a vela, né? A vela vai ser bem grandona, gente. Vocês usam balão se vocês quiserem. Vocês usam coisa. Aí que depois eu ensino como é que faz o balão, gente. Deixa eu fazer. A vela não vai ser muito grande. Vai ser... Tá parecendo uma escadinha, só que não é uma escadinha. Tudo bem. Agora vamos botar os balões se vocês quiserem. Olha que lindinhos. Ah! Agora vamos pegar aqui essa parte pra fingir que é o pano, né, gente? Um paninho pra poder botar aqui nas nossas velas. Lembra de vela que pega fogo e você acende uma fogueira, acende uma vela. Ah, gente, ah, meu Deus. Voltei, galera. Já voltei com o golfinho aqui já morrendo. Ah, não, ele vai morrer agora. Pronto. Vai pra água, vai.
Pronto, gente, como eu tava fazendo aqui a vela, não é? Vocês lembram, por causa dessa propaganda chata, né? Quem gosta de propaganda, bota nos comentários. Ah, mas na verdade os comentários estão fechados, né? Eu não queria que os comentários estivessem fechados. Ah, não! Deixa eu fazer aqui assim. Se vocês estiverem gostando do vídeo, deixem seu like, claro, né? Não deixem o dislike, senão eu vou ficar triste. Que eu não gosto de ninguém que deixa o dislike. Olha, quem deixou o dislike, eu vou dar uma descurtida na sua inscrição no meu canal. Tudo bem, acho que já ficou bem bonitinho, não foi? Ó, galera, esse vídeo aqui, ele vai ter parte 2, ok, galerinha? Então, espero que vocês tenham gostado da parte 1. Nós vamos pra parte 2 depois. Em outro vídeo, vai demorar ainda uma semana pra mim poder pensar e fazer, né? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deem o seu like, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo.